Olha, eu vou te dar mais uma chance, tá bom? Mas se isso acontecer mais uma vez, eu posso chamar a polícia, tá bom? Eu já avisei. Passar bem. Tudo bem, passar bem. Tempo depois. Vizinha, eu avisei que eu ia chamar a polícia, tá? Ó, cadê meu celular? Alô? Polícia? É porque uma mocinha aqui no apartamento de cima, ela tá fazendo muito barulho, sabe? E eu já pedi pra ela parar. Você podia vir aqui, por favor? Certo, O endereço é... Tá bom. Estamos aguardando, tá? Tchau. Agora você vai ver o que é bom, porque eu já pedi pra você parar, você não parou. Agora vamos ver se com o policial